No coração da montanha, onde o verde faz inveja, foi de uma fé tamanha que nasceu formosa igreja. As quintas são uma paixão, com lindos jardins, belas vistas, os carros de cestos, tradição, um regalo para os turistas. Conta a lenda que um dia, só por milagre seria, apareceu numa fonte Nossa Senhora do Monte. Foi tão grande a devoção à Senhora do Monte que então tornou-se a padroeira da nossa querida Madeira. Em agosto há arraial nesta linda freguesia, é véspera especial com tão grande rumaria. Há carne para a espetada, o bolo do caco fresquinho, a festa é bem animada com despiques e o bailinho. Conta a lenda que um dia, só por milagre seria, apareceu numa fonte Nossa Senhora do Monte. Foi tão grande a devoção à Senhora do Monte que então tornou-se a padroeira da nossa querida Madeira. Conta a lenda que um dia, só por milagre seria, apareceu numa fonte Nossa Senhora do Monte. Foi tão grande a devoção à Senhora do Monte que então tornou-se a padroeira da nossa querida Madeira.